E agora nós vamos até Brasília porque temos informação sobre a greve dos caminhoneiros com a Márcia Paravisi. Jair Bolsonaro fez um apelo nesta quarta-feira para que os caminhoneiros não façam a greve prevista para a próxima segunda-feira, dia 1º. De acordo com ele, o governo estuda a redução do PIS/COFINS do diesel, que teve aumento de 4,4%. O presidente disse ainda que reconhece o valor dos caminhoneiros para a economia do país. E destacou que caso haja uma paralisação da categoria, todos no país, sem exceção, vão perder. Ao sair nesta quarta-feira de uma reunião com o ministro da Economia, Paulo Guedes, para discutir a situação dos caminhoneiros e possíveis soluções, Bolsonaro admitiu que a solução não será fácil e que o governo está buscando uma maneira de não ter mais reajustes altos no diesel e que ele está pronto para zerar os encargos federais. Bolsonaro, no entanto, diz que ainda não há uma data específica para colocar em prática as medidas que estão sendo estudadas pelo Ministério da Economia. O presidente também usou a pandemia de Covid-19 como argumento para pedir que os caminhoneiros não façam greve.